Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Fernanda do canal Fê e Fé na Cozinha. E hoje a receita vai ser de um bolo pé de moleque, bolo de amendoim. Fácil de fazer e uma delícia. E os ingredientes são 2 xícaras de 240 ml de farinha de trigo, aproximadamente 280 gramas. 200 ml de leite. Eu vou utilizar o leite de coco porque eu já tenho aqui, mas pode ser qualquer leite da sua preferência. Uma xícara de 240 ml de açúcar, aproximadamente 180 gramas. Meia xícara de óleo, 120 ml. 50 gramas de amendoim torrado. Esse é sem pele e sem sal. 3 ovos inteiros. Uma pitada de sal. E uma colher de sopa de fermento químico para bolo. E os ingredientes para a calda são 2 copos americanos de açúcar, aproximadamente 300 gramas, 1 copo americano de água, 200 ml, e 150 gramas de amendoim torrado sem pele e sem sal. A quantidade de amendoim é a gosto. Se você quiser colocar menos, pode, tá bom? Primeiramente, vamos começar pela calda. Em uma panela, eu vou colocar o açúcar. Vamos ligar o fogo. Deixe no fogo médio para baixo, nunca para o fogo alto para queimar o açúcar. E vamos esperar ele começar a derreter. Já começou a derreter, agora é esperar ele derreter por completo. Tá mexendo assim com o fogo mais baixo para não queimar o açúcar, senão ele vai amargar. É a mesma coisa de fazer calda para pudim. Já derreteu todo o açúcar e agora eu vou colocar água aos poucos e vou mexer sem parar. Coloca e mexe, tá vendo? Para ele não endurecer. Já coloquei toda a água, agora ele vai ferver por 1 minutinho aqui. A minha calda já ficou 2 minutinhos fervendo e agora eu vou desligar. Vou colocar a calda na forma. Essa minha forma tem 22 centímetros de diâmetro e eu untei as laterais e o centro dela com margarina. O fundo eu não vou untar, que eu vou colocar a calda. Vou colocar a calda aqui com cuidado. A calda ainda tá muito líquida, mas conforme vai esfriando, ela vai engrossar, tá? Agora reserve enquanto batemos a massa do bolo. Agora no liquidificador vamos bater os ovos, o óleo, o leite de coco, o açúcar, o amendoim e a pitada de sal. Vamos bater por 1 minutinho. Já bati os ingredientes, agora vamos colocar a farinha de trigo. Colocar as 2 xícaras. E agora bater novamente. Já bati a farinha, olha como fica bem cremosa, tá vendo? Agora eu vou colocar o amendoim na forma antes de colocar o fermento aqui na massa. Pessoal, olha como a calda já tá engrossando, tá vendo? Já tá esfriando, ela vai engrossando. Então agora eu vou colocar aqui o amendoim. Agora é só ir colocando o amendoim aqui, ó. Coloquei todo o amendoim e vou dar uma apertadinha assim de leve, ó, só para ele agarrar bem aqui na calda, tá? E agora vamos terminar a massa. Agora, para finalizar, vamos colocar o fermento e vamos bater só um pouquinho, só alguns segundos, só para dar uma misturada no fermento. Agora é só despejar a massa. Olha a textura dessa massa, que maravilha! Bem cremosa, tá vendo? Agora vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus, aproximadamente 35 minutos. Vai depender da potência de cada forno. Então depois eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, depois de 40 minutos, olha como cresceu esse bolo. Sumiu até o buraco do meio da forma. E tá bem assadinho. Agora a gente não vai esperar esfriar como faz com outros bolos, porque esse bolo tem que desenformar quente. Senão vai grudar o caramelo embaixo. Vou colocar um prato aqui para poder virar. Vamos ver. Vamos ver aqui com cuidado. Olha isso, gente! Que maravilha! Lindo demais! Olha como ficou a forma por dentro. Ficou com alguns amendoins aqui, mas foram poucos, ó. Saiu tudo.
Agora eu vou ajeitar ele em outro prato, porque como ele cresceu muito, esse lado ficou alto, tá vendo? Vou cortar aqui com uma faquinha para ele ficar certinho no prato. E vou passar para outro prato. Por isso que eu coloco somente uma xícara de açúcar na massa, senão fica muito doce. Porque a calda vai escorrendo para o meio do bolo. É lindo demais. E cheiroso. Pessoal, olha que maravilha! Que lindo que ficou! Lindo demais! Então eu vou partir para mostrar para vocês como ficou por dentro. Ainda ele tá bem morno, não deixei esfriar totalmente, mas vocês deixam, tá? Senão ele pode quebrar. Mas eu já quero partir aqui para mostrar para vocês a fofura que fica esse bolo. Olha só isso, gente! Que delícia! Olha isso! Ficou muito bonito, gente! Muito fofinho! Então vou partir aqui para vocês verem a textura desse bolo. Olha isso, gente! Que fofura! Delícia! Adoro pé de moleque! Com bolo com massa de amendoim, então... Deixa eu provar essa maravilha, gente! Bom demais! Delícia! Não sei qual que fica melhor, se é o bolo de amendoim ou o bolo cocada. Que o bolo cocada também é maravilhoso. Olha a fofura desse bolo, gente. Olha isso. Bom demais. Pessoal, façam que fica bom demais. Eu já fiz aqui pro canal o bolo de paçoca, o bolo curau, o bolo cocada. Eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo e no final do vídeo também uma lista de receitas de bolos maravilhosos e práticos de fazer. E outra lista de comidas de festa junina e de inverno. Então espero que tenham gostado desse bolo pé de moleque, bolo de amendoim. Delicioso e muito prático de fazer, né? Tudo no liquidificador. Então se gostaram, inscrevam no canal, é de graça. Quem já é inscrito meu, muito obrigado. Continue deixando seus comentários, suas dúvidas, que eu vou estar sempre lá respondendo a todos. Ativem o sininho para continuar recebendo as receitas que eu faço toda semana. Para minha família e amigos, e divido com vocês. Deixem seu joinha, seu like para o crescimento do canal. Quem estiver assistindo pelo Facebook, curta e siga nossa página. E pelo Instagram e TikTok também, Fei Fé na Cozinha. Então, tudo de bom para vocês. Muito obrigada e até a próxima!